Olhando para trás, digamos, tivesse uma máquina do tempo, você pudesse entrar nela, lá atrás, encontrar você mesma e falar: o que, que você diria desse processo todo que você passou? O que, que você diria para você, é, para que, aquela que estava começando, tentando acreditar? Nossa, eu sinceramente estou muito orgulhosa de mim. <laughs> Porque, assim, eu me via, né, no, no primeiro momento, quando me formei, daí eu fui no Sebrae para tentar é, ver se eu tinha perfil, né, eu. Disseram que eu não tinha perfil. Mas eu entendi, assim, eles estavam corretos, porque eu, eu era muito assim, né? Assim, você sempre trabalhou em empresa, então não tinha. Porque para você ser empreendedor, você tem que ter automotivação. Você tem que ser artista no sentido de ter muita criatividade, porque o nosso cenário, por ser pequeno, ele é muito nessa né, sazonal. Então, hora eu tenho muito trabalho, hora eu não tenho e quando eu não tenho, o que eu vou fazer, né, para buscar isso? Então, eu acho assim que eu aprendi muito, aprendi e assim é, hoje eu me sinto mais encorajada.